Tudo que eu te falei ontem é verdade. Eu adoro você. Mas as coisas se complicaram. Eu não quero saber. Eu não vou desistir de você. Eu penso o tempo todo porque você me deixa com a pulga atrás da orelha, um pé na frente e outro atrás. Que isso? Você tá maluca? Por causa do meu pai, eu não quero que ele veja a gente juntos. Mas a gente não tá fazendo nada de errado. Pedro, meu irmão tá doente, minha família tá em farrapos. Quem vai me apoiar se eu embarcar nessa história com você? Vou te falar a verdade, eu tenho medo. Você vai trocar de roupa aqui mesmo, é? Você achou que eu ia trocar onde? Sua mãe trancou a gente aqui dentro. E ó, eu não posso toda amassada pra escola, posso? Tem aula amanhã. É, realmente, uma menina da sua categoria tem uma reputação a zerar, né? Zelar, Maicon, zelar. E o que foi que eu disse, hein? Vai, anda, vai pegar uma roupa pra mim, vai. Tá, tá. Olha aqui, tem certeza que você não quer dormir mais à vontade, não? Esse quartinho aqui é quente, menina, eu que Nossa, sei. Nossa, mas que ideia incrível pra fazer uma mulher ficar sem roupa, hein? Alguma otária já caiu nessa? Na verdade, ainda não. Mas a gente tenta, né? Vai que um dia cola. Pá. Que é, hein? Tá achando que eu vou trocar de roupa na sua frente? Eu, hein? Não liga pra mim, não. Eu já tô acostumada a ver o jogador trocando no vestiário. Quer dizer, a gente não fica olhando um pro outro, não, tá? Pra baixo da cama já, mãe. Ah, pra baixo da cama, Exatamente, não. Exatamente, que assim eu tenho certeza que você não tá me olhando. Vai? Tá. Deixa eu ficar... Vai pra baixo, mãe. Me segura, meu som, bosta. Me segura que eu não tô aguentando. Quer saber? Não me segura não que eu vou lá fora. Vai. Don't tell me what to say. Cause I said that I better not get on a replay. Boa noite, Michael. E vê se não ronca, hein? Boa noite pra você também. E ó, pode roncar à vontade. Com certeza eu não vou conseguir dormir aqui embaixo. Não é sempre que eu me apaixono, né? Você vai jogar nossa história fora por medo, é isso? Pedro, eu não posso largar meu irmão nem ignorar o sofrimento da minha família. Nem eu quero que você ignore nada. Catarina, se o seu irmão tá doente, precisa de você, seja amiga dele. Se a sua família tá sofrendo, seja solidária. Mas, por favor, não esquece que a gente tá vivendo, vai. Dá pra esquecer. Catarina, eu sei que essa história é muito grave, mas o Theo não teve envolvimento nenhum com o acidente do seu irmão. Peraí. Não foi acidente. O seu irmão bateu com a cabeça do meu irmão numa pedra. E o Fred ficou epilético por causa disso, Pedro. Catarina, não foi assim que aconteceu. O Theo me disse que não... Desculpa. Mas o que o Theo disse não me interessa. Não, Catarina, eu vim de longe pra conversar com você sobre isso. Pensei que você tinha vindo porque tava com saudade. Eu tava. Mas a essa altura, meu pai já deve estar perguntando de mim. Eu tenho que ir. Peraí, Catarina. Não, Pedro. Nem a gente se fala, tá? Ô, meu São Barbosa, dá essa força aí, vai.
Será que eu vou conseguir parar de gostar dessa diaba, é?